rádio, ou nos comentários. Ó. Fica longe. Thank you.
Nossa! Nossa! Mano, caralho, o bagulho tá insano. Essa é aquela 1M99 Problems. É o quê? Aquela 1M99 Problems. É um dos melhores da Grande Carro, mano. O bagulho é absurdo de forte. Caralho, velho, agora fiquei tonto. É muito bom a Avenida Europa, sério. Como eu digo, é impossível alguém que gosta de carro não curtir e compartilhar um vídeo desse, mano. TK, velho, você é louco, você não conhece. TK? Doido Kong? Mano, eu juro, eu tô decepcionado com você. Pô, velho, foi mal, mano. O cara é uma lenda. DK, o cara levou um gol quadrado pros Estados Unidos. Ah, tá, caralho. Parabéns, DK. Você o cara é manja de tudo de mecânica. O cara é referência.
Porra! Caralho! Mano! Isso não é piada, o Maré fazer isso assusta. Mano. Assusta de verdade, velho. Tô com medo, viado. Que carro é esse? É o carro do Ayrton Senna, é o carro mais incrível da Honda. É um Honda NSX, eu tô em choque que eu vi um carro desse, de verdade. Caralho. Agora não sei se eu coloco ele de capa ou o TK. O TK traz mais visu, mas esse carro, mano... Pô, cê é louco, velho. Pra quem gosta de carro, velho, ficou babando agora. Ficou babando, poucas palavras, velho. É um bagulho surreal. Eu tô em choque. Diz o Toretto na versão BR, benga é benga, pai.
Pega a foto. Eu não ouvi o que eu ouvi, ouvi. Ai, que... É muito bonito esse ronco. Vai se foder, cuzão. Thank you.
não. É o dono não, viu? Ah. É você dirigindo. Sim. O maluco segurou no braço e levou até o talo, pai. Aqui o bagulho fica lisinho. Rapaziada, desculpa, editor, coloca mais uma passagem, coloca duas passagens, véio. Coloca replay do NSX passando, coloca uma música legal e deixa a galera curtir, velho. Eu tô vendo o vídeo que eu fiz no Instagram aqui sem parar, velho. Então, segue a gente no Instagram da @dubbrasil, mas, velho, o NSX, irmão.
Opa! Assim levou. Caralho, maluco é brabo, hein? E ele tem um dos gols mais rápidos de São Paulo, velho.